O que eu tô pensando é que temos isso. Temos a escada aqui. Tem outra sala aqui. E o banheiro no canto. Esse é o banheiro. Este era aquele outro escritório que tinha. 2x2 ou alguma coisa assim. Vamos pôr uma porta aqui. Legal. Vamos colocar isso aqui, talvez 4,5 por 4,5. Tipo um escritório. Tipo uma sala de espera. Todos costumavam passar aqui. Agora a frente toda vai ser... Aí, esse é o nosso negócio. É aqui por onde entra. Os clientes terão lugar para sentar enquanto esperam o serviço. E a espera vai ser tranquila e confortável. Muito louco. Ótimo. Essa salinha que eles tinham aqui, vamos transformar num escritório. Certo? Claro. Então isso aqui é por onde entram. Ainda tem a janela. Pode fazer o que for preciso aqui. Aqui é a sala da frente. É a sala do coffee break. O que você acha de colocar uma TV aí? Eu acho que fica Não bacana, quero hein? ninguém vendo TV. Agora que eu tenho isso aqui, aquele banco que tinha aqui... Onde é que você vai colocar suas coisas? Eles tinham elevadores. E agora? E se tirar uma parte do banco? Talvez metade dele. Tá. Manter a parte da frente aqui, porque isso é bem legal, é um aço bem bonito. Tá. Dá pra colocar os elevadores na parte mais estreita, tipo aqui e aqui. E a máquina de montar pneus aqui e o balanceamento aqui. Beleza, estudamos o layout, o design e também o prédio. Agora é com a gente transformar 195 metros quadrados numa máquina de fazer dinheiro de 460 metros quadrados. Vamos usar spray na parede, onde a gente vai colocar prateleiras, elevadores, equipamentos, ferramentas, parte elétrica, toda essa parada. Beleza, eu espero que com 2 elevadores na parte mais estreita, tem espaço suficiente pra gente passar pela porta, pra gente poder ir desse lado e desse lado perfeitamente. E se não der, a gente pode mudar isso. Tem mais espaço aqui pra fazer, sei lá, um pequeno ajuste. A gente já mudou os planos antes. Sim, você lembra isso disso? vai Isso é um plano acontecer, bacana eu e também bem acho. simples. Eu não vejo por que não daria pra gente entrar e trabalhar. Mas, digamos que a gente comece a fazer e fique muito apertado. A gente consegue modificar isso aqui, ou espalhar mais. Mas a gente consegue colocar 2 elevadores. Eu gostei aqui. da ideia, por alguma razão. Se não der certo, com os carros entrando, Se a ficar gente muito pode apertado. colocar eles aqui. Porque vão ter uma área de trabalho aqui na frente. Relaxa, Tá vamos certo. ver o que dá pra fazer. Esse lugar é pequeno, mas a gente pode dar um jeito aqui. É. E ele pode faturar bastante. Um modo como eu tava ajeitado antes é que era horrível e não funcionava. É, tá certo. A menos que você queira. Não, eu acho que ficou bom. A única coisa que falta... Richard, o que você acha? Aí, cadê meu assistente de bridge? Tá, muito bom, tá aprovado. Então, decidimos fazer nosso pequeno esboço detalhado para deixar tudo na escala. Para garantir que um entenda as necessidades do outro. Preciso fazer minhas coisas e ele também precisa trabalhar. Simples assim. E temos mais um problema. O que vamos fazer com essa monstruosidade? Bom, estacionamento sempre dá dinheiro. Será que a gente pode liberar mais espaço e deixar um lugar para os clientes? Depois de terminado, eles podem vir até aqui e pegar o carro. Oh, mas com certeza, faz muito mais sentido. Eu também acho. E também outra coisa, tem tanto espaço aqui que ele pode até alugar as vagas se ele quiser. Essa coisa é um elefante branco. É um grande monstro de metal nesse estacionamento que não estão usando direito. Um desperdício de espaço. Eles falaram de estacionar. Quer saber? Talvez a gente resolva derrubar isso. O valor que ele paga de aluguel, se dividirmos por metro quadrado, só um prédio, é um pouco alto. Sim. Se fizermos as contas do quanto podem faturar em cada metro quadrado aqui, então faz sentido. E o aluguel fica barato. 2 vagas já pagam o aluguel. Show de bola. Vamos fazer isso. Eu não vou deixar que ele tenha um espaço vago para acumular tanta tralha, porque a gente sabe como vai ficar. De acordo? Eu acho excelente. E na boa, ele já deve estar gastando mais de $1 por meio metro agora. Então agora a parada é colocar a mão na massa. Tá E certo. Vamos fazer esse prédio se destacar. Vai rolar. Vamos colocar umas listras legais ou então limpar tudo para deixar bastante apresentável. Com certeza. E dessa forma parece fazer mais sentido. E tomara que o Richard goste do design. Aí, John, é tua namorada? Não, é outra pessoa. Carro saindo. Oi, eu sou o Russell. Oi, Russell, eu sou a Cheryl Morgan. Oi, Como Cheryl. vai? No meio de tudo que tá acontecendo, tirando os carros e tal, um carro grande e chique estaciona com um homem e uma câmera e uma mulher aparece. Ela me entrega um monte de documentos. Os documentos provam que ele me deu esse elevador porque ele ainda me deve mais de $5.000. É mesmo? É mesmo? O que eu descobri? O John deve grana pra ela. Ela veio aqui pegar parte do equipamento. Esse elevador é meu. Tá. Mas eu não vim buscar hoje. Eu só vim Sei, aqui pra sei. garantir que vocês não levem ele embora. O John contou no começo, quando falamos sobre finanças, que ele devia 5 mil a uma mulher. Ele falou como se não tivesse importância. Mas descobrimos que ela foi lá tirar fotos do equipamento porque tem um mandado no tribunal para levar os objetos porque ele não pagou o que devia. É óbvio que é importante. A essa altura, eu vou ter que discutir isso com o Richard, porque isso tá bem além da minha alçada. Como vai? Me diz você. Que foi? Bom, lembra quando ele disse, casualmente, que devia 5 mil para alguém? Lembro.
Tá, uma mulher apareceu e veio buscar o elevador, como garantia. Ela tem uma ordem do juiz para poder entrar, pegar o que tem que pegar e vender pelo valor que conseguir. Depois ela vai ver a diferença com ele. Ele pagou $500 do empréstimo dela. Sem comunicação, Por que eu só não fico ignorando. sabendo das coisas antes de fechar o acordo? Exato. E quando a Ele gente disse pediu que para ele devia abrir o 5 jogo com mil a pra gente... uma amiga. Não Isso é não amigo. é amigo. Exato. Ele não jogou limpo com os números. Vamos conversar Pois é. com ele. Vamos por aqui. É super importante manter o cronograma e podemos perder o resto do dia, mas até eu saber melhor exatamente com o que eu estou lidando agora, vamos parar. John! Fala! Porque pode ser hora de desistir. Eu vou largar os 2 elevadores velhos e dar o fora daqui. O que é isso aqui? Você disse que devia 5 mil para uma amiga. Ela não é uma amiga, não é? Olha, era um dinheiro que eu tava devendo pra ela e ela acabou me processando. A gente foi pro tribunal por causa disso. E eu pensei que tivesse resolvido da primeira vez, porque o caso foi encerrado. Mas ela processou de novo e a gente voltou pro tribunal. Meu advogado Se disse... perder no tribunal, vai ter que pagar as custas do tribunal também. E o advogado dela. É. Esses 5 mil podem virar 10, 12 ou 15. Eu espero que não. Se eu soubesse dessas coisas, se eu soubesse como a coisa estava feia, de jeito nenhum teria investido aqui. Afinal, eu sou um cara de aperto de mão, sou do Texas, acredito no que as pessoas dizem. E esse sujeito mentiu feio pra mim. Tô decidindo ainda se pulo fora, porque eu acho que você não foi honesto comigo como deveria ter sido. Na boa, eu acho que isso não tem como piorar. O Richard não vai confiar em mim agora. Eu fechei um acordo com ele envolvendo muita grana. E aí chega uma mulher pra quem eu tô devendo uma graninha e eu não paguei. Quer saber? Isso vai acabar dando Você devia ter me contado. É um problema, isso muda todo o jogo. Olha, vai chamar a moça. Vamos ver o que podemos fazer, Russell. Eu já tô nesse negócio. Se eu sair agora, eu vou perder dinheiro do mesmo jeito. Você me conhece, eu vou tentar fazer um acordo pra faturar rápido. Eu soube que o John deve dinheiro pra você, não é? Aceitaria 2 mil pra gente poder seguir em frente? Claro que não, nem pensar. Eu já tenho 7 mil nisso. Eu sei disso. Você tem que receber. Mas não é melhor você fazer um acordo e receber agora do que ficar na incerteza? Tá certo, tá forçando a barra. Vamos fazer do jeito seguro. O que quer? Eu quero a minha grana de volta. Eu entendo. Ela tá uma fera. Ela sabe que eu tô fazendo negócio com o John e sabe que vai ser paga. Praticamente, ela me pegou pelo rabo. É o seguinte, 5 mil agora e acabou. Podemos vender tudo e conseguir essa grana. Não me importa o que vai fazer. Eu não dou E a aí? mínima pra isso. Beleza. Me dá os 5 mil e eu vou Tá embora. certo. A papelada vai pro lixo. Encerrado. Acabamos fechando em 5 mil. Terminou. Tudo acertado. Uma dor de cabeça a menos. Bom, eu resolvi isso, mas eu preciso garantir que isso não aconteça de novo. Já tenho muitos problemas, cara. Você me deixou numa roubada, numa situação realmente delicada. E eu não sabia que era tão ruim porque você não me contou. Beleza. E o que eu tenho que fazer? Você tem um problema, John, e precisa de ajuda. Se vai fazer negócio comigo, eu quero que fale com um contador agora mesmo. Vou te representar uma pessoa, ela vai vir à cidade e vai examinar os seus livros uma vez por mês para garantir que esteja fazendo tudo do jeito certo. Isso seria bom. Beleza. Eu preciso de ajuda. É disso que eu preciso. Eu tô pronto pra fazer as coisas certas. Eu quero ser um empresário de verdade. Eu quero que me mostrem como, quero conhecer as técnicas e eu vou fazer igual. Tá certo, é o seguinte. Eu vou dirigir tudo a partir de agora e você vai sair daqui. Depois de cuidar de tudo, eu mandei o John e a equipe dele pra casa. Vamos ver o que faremos neste lugar. Eu ainda tô preocupado com o sujeito, mas vamos falar da oficina. O que acha de elevadores e sistema de ar? Não tem muito espaço aqui. A gente pode colocar 2 elevadores na parede dos fundos para eles poderem construir pelo menos um hot rod e fazer o trabalho de manutenção diária no outro. Isso também vai dar espaço na frente dos elevadores para a máquina de montar pneus e balanceamento. E algumas soldas também. Aí eles podem faturar com serviço de manutenção. Concordo com isso. Na parte da frente, a gente vai fazer uma nova entrada para os clientes e área de espera. Assim, a gente não vai ter a responsabilidade dos clientes atravessando a oficina. E um cliente satisfeito volta e indica a oficina. Isso significa mais grana entrando. Tá certo. E aqui a gente vai transformar esse espaço sinistro num estacionamento coberto para os clientes. E vamos colocar equipamento lá fora para eles trabalharem quando o tempo estiver bom. Isso é bem legal, cara. Eu queria ter isso na minha oficina. Tudo bem, a gente tem que limpar a pintura externa. Vamos chamar a Image Graphics para dar um jeito no logo? Tá, Tudo já bem. falei com eles já entenderam o que eu quero. Legal. Beleza, vejo vocês quando eu voltar de Dallas.